Um monitoramento feito pela Prefeitura de Maceió identificou 180 pontos ilegais de descartes de entulho na capital. Vamos lá? Vamos lá. Tem gente no flagrante, é isso? Cadê? Mostra aqui. Maria, tem flagrante de descarte aí? Vamos lá, ao vivo, na velocidade da notícia. Vai lá, Maria. Temos sim, Wilson. Olha, a gente está aqui na Avenida Cid Scala, no bairro de Mangabeiras, e olha só, a gente aqui para falar sobre esse problema, chegou ali um carro com uma carrocinha para descarregar esse material num local que também é proibido. Não sei se com a nossa presença aqui ele vai descer para fazer esse descarte, né? Mas aqui é um local bastante conhecido, muita gente vem para descartar de forma irregular esse material. Aqui do meu lado está a Esvalda Bittencourt, que é da Comissão de Fiscalização da LURB, para falar sobre isso. Olha, ele está saindo agora, deixa eu sair aqui só para o Wellington mostrar. Ele viu que a nossa reportagem estava aqui, olha, e foi embora. E isso acontece todos os dias, não é mesmo, Esvalda? Infelizmente, Maria, boa tarde, Wilson. Acontece, sim, constantemente. Por isso que a Prefeitura Municipal de Maceió, através da Autarquia Municipal de Desenvolvimento Sustentável e Limpeza Urbana, a LURB, nós estamos diuturnamente fiscalizando. Nós temos 5 ecopontos onde as pessoas podem fazer esse descarte de forma correta. Os 5 ecopontos ficam na capital, 3 na parte alta, 2 na parte baixa. A população pode descartar gratuitamente, levando o material para o local adequado. Aqui onde a gente está, na Cid Scala, a gente vê que tem uma grande quantidade de sobras, restos de gesso, mas eles descartam de tudo, né? Materiais de construção, muitas vezes até mesmo móveis. Infelizmente, Maria, é descartado de tudo. Como você mesmo visualizou, até na nossa frente tinha alguém tentando descartar podas. E nós precisamos pedir o apoio da população para que eles nos ajudem. Se alguém vê algum material sendo descartado de forma irregular, que denuncie. Basta ligar para o nosso 0800 082 2600, mandar fotos, mandar vídeo. Podem ligar, passar também para o nosso zap, que é o 98802-4834, ou para o 156. Basta denunciar, precisamos do apoio da população. E a gente vê aqui que nesse caso, olha, fica vizinho ao córrego, então muito desse resíduo acaba caindo no córrego e trazendo também outros problemas, que é entupindo galerias, córregos e tudo mais. Agora, qual é o local adequado? Porque existem os ecopontos onde as pessoas podem fazer esse descarte de forma gratuita, dependendo da quantidade. Onde é que estão localizados esses pontos? A Prefeitura de Maceió, através da LURB, disponibiliza 5 ecopontos, onde nós temos 3 que ficam na parte alta, um no Tabuleiro, atrás do posto Ibigato, outro na Santa Lúcia, um no Santa Maria, na entrada do Conjunto Santa Maria. Nós temos também um que fica na Pajuçara e outro que fica no Dique Estrada. Então, atenção, quem fizer alguma construção, que tiver em obras em suas residências, se for contratar algum carroceiro, também só disponibilize o recurso deles quando eles comprovarem que destinaram no local correto. Quando deixam o material nos ecopontos, a nossa equipe que fica nos ecopontos, eles disponibilizam um recibo comprovando que foi dado o destino correto desse material. Porque isso traz consequências para o meio ambiente, para a cidade, a gente vê a cidade suja e é um trabalho de enxugar gelo, né? Tira num dia, no outro dia já está cheio de novo. Infelizmente, nós temos esse trabalho constante, onde nós lutamos para deixar a cidade limpa e linda e precisamos do apoio das pessoas. Se a população não nos ajudar, nós não poderemos ter uma cidade cada vez mais limpa e linda.
certeza. E olha, é o que a Isolda falou. A gente paga por isso. É a gente que está pagando para que esse serviço de limpeza seja feito. Então, ao invés de estar aqui, podia estar em outro local, zelando aí pela limpeza da cidade para manter. Mas fica bastante difícil se a população também não fizer a sua parte, que é de descartar esses restos de material de construção nos locais adequados, nesses ecopontos, como existe essa possibilidade. Eu volto com você, Wilson. Muito bem, Maria. É aquela questão da educação, quer dizer, eu pego o meu lixo e ao invés de eu poder dar um descarte para ele como tem que ser, eu saio daqui da minha rua, da minha casa, limpo a minha casa e jogo o lixo na porta de outra pessoa. Quer dizer, esse lixo cai aqui no canal, as chuvas vão chegar, o canal vai ficar entupido, essa água vai subir, vai atrapalhar a vida de todo mundo por causa de um irresponsável ou irresponsáveis porcos que estão jogando coisas no meio da rua. Maria, deixa eu aproveitar que você está com a Esfalda aí. O que que acontece quando é flagrado alguém jogando descarte aí, seja de que forma for, seja material de construção, de podas de árvore, o que é feito então com essa pessoa, seja carroceiro, seja um cara com automóvel, seja com caminhão, de empresa, o que é que acontece? Quais são as sanções para essa pessoa? Esvalda, no caso que a gente viu agora, desse flagrante, uma pessoa descartando esse material, ou qualquer outra pessoa, carroceiro, o que acontece? Qual é a penalidade? Se nós tivéssemos constatado que ele de fato jogou, nós só víamos ele parado e ele não chegou a jogar porque a reportagem estava aqui, nós estávamos aqui. Aí nós iríamos ter o flagrante, ele poderia ser penalizado conforme o Código de Limpeza Urbana, Lei 6.983 de 2019, no artigo 18, ele seria enquadrado, ele podendo ser penalizado com a multa de 3.000 a 12 mil, dependendo da quantidade que ele jogasse. Agora, essas multas de fato acontecem? Porque se quando começa a doer no bolso, né, aí as pessoas param de fazer isso. Acontece sim, Maria. Nós temos multado pessoas que têm cometido essas infrações. Diversas infrações em Maceió, eles têm sido multados. Obrigada. Então é isso mesmo. Tem que fazer doer no bolso para ver se as pessoas aprendem, então, a fazer esse descarte da forma correta. É com você, Wilson. Muito bem, Maria. Obrigado, Esvalda. É importante que tenha mais efetividade. Eu sei que é difícil, que a quantidade do efetivo é insuficiente para poder atender a demanda toda, mas era importante câmeras que pudessem dar monitoramento, que os fiscais, alguma parte, fossem de motocicleta para chegar mais rápido, passar de repente descaracterizado, e depois que flagrar e bota o casaquinho ali. Psiu. O senhor está descartando, eu sou aqui da LURB. O senhor, então, vai ser notificado. Me dá logo o seu nome aqui. Isso. Não vou pagar, não. Vai pagar, que eu já vou botar logo embutido no seu IPTU, que aí você ou perde a casa, ou então vai ter que pagar, porquinho. Muito bem, mete a caneta nele. Só vai resolver assim. Gente mal educada, que não quer atender ao pedido e ao chamado, esses porquinhos aí. Pode soltar, Maria, o porquinho. Isso. Jogou coisa no meio da rua, você é isso aí, ó. Ó. Isso, olha alguém lhe chamando aí, para almoçar na casa dele. Muito bem. Obrigado, Maria. Obrigado, Esvalda, também. Aí, flagrante, né? Por muito pouco. Parou, mas como ele viu, sim, me lasquei. Aí deu uma disfarçada. Esse negócio tá jogando aqui. Não, é um capim que eu vou levar para casa. Aí foi embora tranquilamente, como se... Mas ia descartar, o que é uma pena, né?